Oi pessoal, eu sou o Bruno Ascari, esse daqui é o Som de Peso, e como eu sempre falo, ainda tem muita coisa legal sendo feita hoje em dia. No vídeo de hoje, vamos para a sexta parte da Banda dos Inscritos, e a minha terceira recomendação fica para um grupo chamado Enigma Project. Boa parte da música possui assim uma construção de climas que são muito interessantes, vão desde passagens mais calmas, mais reflexivas, e em algumas delas até diria mais contemplativas, e para outros momentos assim muito mais agressivos. E tudo isso transita de um jeito muito fluido e muito bem feito. E vale a pena tanto escutar o disco quanto ficar de olho na banda.